Olá a todos do canal Adriano Araújo, muito boa tarde, minhas joias raras. Minhas joias raras, não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações, também seus comentários abaixo do vídeo, tá certo? Bom, minhas joias raras, a Márcia Ferrari postou nas suas redes sociais, né? O Vanderlei aí falando sobre o sumiço da Lucilene e sobre, falando sobre um cadar assim completa, boiando, tá certo? Até quando a Justiça de Porto Ferreira vai engavetar o assassino completa da minha irmã Lucilene? O assassino continua solto e a polícia não me dá qualquer uma informação, né? A Márcia postou esse vídeo aqui nas suas redes sociais, né? Esse vídeo aqui é antigo, tá bom? É um vídeo antigo. E a Márcia aí desabafa e joga tudo no ventilador e fala porque a Justiça aí não dá nenhuma informações do caso da sua irmã, do caso Lucilene, que até agora não foi nada solucionada, nada solucionado e nada resolvido, né? Nada foi resolvido ainda. E a irmã aí quer saber a resposta, a Márcia Ferrari quer saber a resposta sobre o caso da sua irmã. E ela postou esse vídeo aqui que eu vou colocar no ar aqui para vocês, né? Vou colocar esse vídeo aqui no ar. E que ela relembra aí o caso da sua irmã. E também aqui a gente relembra. E a gente não esqueceu do caso da Lucilene, tá certo? Vamos lá. Pois é, galera. Então ela postou aí nas suas redes sociais, né, pedindo às autoridades aí sobre informações do caso da sua irmã. E até agora nada, né? E até agora nada. Tá parado, tá tudo parado. A justiça sem dar informação para a família e para a imprensa, né? Para a imprensa. Será que a justiça vai largar esse caso na mão? Minhas joias raras, comente abaixo se a justiça vai largar esse caso na mão. Também não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações e também seus comentários abaixo, o que é que vocês acham desse absurdo da polícia de Porto Ferreira não dá nenhuma resposta à família aí da Lucilene, à família, né, da família da Lucilene, que está desesperada, quer saber, né? Quer saber sobre as investigações, quer saber sobre o andamento do caso da Lucilene Ferrari, e até agora nada, e até agora o caso aí continua parado em segredo de justiça e a família sem nenhuma resposta. É bastante triste, tá certo? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.